Tô conseguindo ver a marreca novamente. Ela esconde muito atrás de arbustos, como vocês podem ver. Mas ela está aqui. Vou passar lá pro outro lado. Quando eu estiver lá, eu volto com vocês. Galera, já cheguei aqui do outro lado. Eu estava lá. Agora eu tô aqui, não reparem no barulho. Ó, vamos devagar. Não assustar ela. Ali, ó. Ali, ó. Está aqui. Ó, a plantinha tá até ali balançando. Acho que não dá pra vocês verem. Ali, ó. Ela ali, ó. Ela é linda, linda, linda. Muito bonita. A natureza tem que ser estudada. Vim falar da vegetação também. A vegetação, vocês podem ver que essas gramíneas aqui, ó. Essas gramíneas, mais conhecido como gramínea gordura, elas são verdes, verdes, verdes. Muitas dessas marrecas se alimentam delas porque delas ficam formigas, insetos. Muitas dessas marrecas comem essas formigas, esses insetos. Então a vegetação também contribui muito. Vocês podem ver que o chão, ó, aqui, ó, tá tipo todo queimado. E com certeza já teve alguma queimada neste local. Galera, não queimem a vegetação. A vegetação pode ser alimento de peixes. Esse daqui já não é capim gordura. Esse daqui já é capim normal. Ó. Mas os dois, né, são alimentos de pássaros. Por exemplo, esse alpiste aqui, eu tenho um colheiro que eu dou essa espécie de alpiste pra ele, olha. Pera aí, não tá focando. Eu dou essa espécie de alpiste pra ele. Ó. Essa daqui também é boa. Pera, tem que focar aqui. Essa espécie, ó, de alpiste aqui, ó. Essa espécie é muito boa. Essas flores têm animais que se alimentam de flores, como beija-flores. Então, galera, a vegetação contribui muito, mas muito mesmo. Vocês não têm noção. Olha só, como a vegetação aqui é bem tensa. Vocês podem ver que na beira do mar não, dessa lagoa, desse açude, tem muito capim gordura que vem até espalhando aqui e reflete nesse outro açude. E a vegetação contribui muito também para a defesa do animal. Vocês viram que a marreca indefesa estava aqui se escondendo no meio do arbusto quando eu vim ver ela. Então é uma coisa que é muito importante para como que se diz? Para a natureza. Não só para os pássaros, mas como os insetos. Eles precisam de alimento. Olha só. Olha só. Olha isso. Olha como que a natureza é linda. Ela tem que ser estudada, tem que ser estudada. Tem que ser. Terceiro documentário terminado. Valeu.